E aí, pessoal? Está pensando em comprar um imóvel usado e não sabe por onde começar? Então você chegou ao lugar certo. Hoje vou te ensinar o passo a passo de como adquirir um imóvel usado pela Caixa Econômica Federal, uma das melhores opções quando se trata de financiamento imobiliário. Se você quer entrar nesse mundo de forma segura e ainda garantir que está fazendo um bom negócio, fica até o final que esse vídeo é para você. Vamos nessa! Primeiro passo, galera. Pesquisar os imóveis disponíveis. A Caixa tem uma plataforma específica chamada Caixa Imóveis, onde você pode ver uma lista de todos os imóveis usados disponíveis para venda. E o melhor de tudo é que, como a Caixa financia boa parte desses imóveis, já fica mais fácil entender quanto você pode pagar de entrada e de parcelas. Já coloca no filtro o bairro dos sonhos e vamos ver o que cabe no seu bolso. Segunda dica: avalie o imóvel com atenção. Lembra que estamos falando de um imóvel usado, então é fundamental fazer uma visita presencial. Veja o estado da estrutura, pintura, elétrica, hidráulica. Dê uma olhada nos detalhes. E, se possível, leve um profissional, como um engenheiro ou arquiteto, para garantir que não vai aparecer nenhuma surpresa depois da compra. Afinal, ninguém quer comprar um imóvel e descobrir depois que a parede está só no reboco, né? Agora, a terceira dica. Simule o financiamento no site da Caixa. Isso é super importante para você entender quanto vai pagar de entrada e quais serão as condições de pagamento. O simulador da Caixa te dá uma ideia bem precisa de quanto será a parcela de acordo com o prazo que você escolher e a sua renda. Assim, você não se enrola e já entra no negócio com os pés no chão. E acredite, galera, fazer essa simulação vai salvar vocês de surpresas no futuro. Atenção total agora. Documentação. Antes de fechar qualquer negócio, é essencial verificar se o imóvel está com toda a documentação regularizada. Peça a matrícula atualizada do imóvel no cartório de registro. Veja se não tem dívidas ou pendências, como IPTU, contas de água e luz. Além disso, cheque se o vendedor realmente é o proprietário do imóvel. É aqui que você garante que a compra será segura. Documentação em dia, nada de sustos. Se der para pedir ajuda de um advogado, melhor ainda. Agora, um dos maiores benefícios de comprar um imóvel usado pela Caixa: as condições de financiamento. A Caixa oferece prazos bem longos, com juros competitivos e ainda permite usar o FGTS para pagar parte da entrada ou até amortizar a dívida. Além disso, você tem a opção de escolher entre o sistema de amortização constante ou tabela Price, que pode ajustar as parcelas de acordo com sua realidade financeira. Opa, o FGTS pode ser aquele empurrãozinho que faltava, hein? Então é isso, pessoal. Comprar um imóvel usado pela Caixa é uma excelente oportunidade, mas fazer tudo com cuidado e planejamento é essencial. Pesquise bem, avalie o imóvel, fique de olho na documentação e aproveite as condições que a Caixa oferece para fazer um bom negócio. Agora que você já sabe tudo, que tal começar a sua busca pelo imóvel dos sonhos? Se esse vídeo te ajudou, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para mais dicas imperdíveis sobre o mercado imobiliário e muito mais. Boa sorte na sua compra e até o próximo vídeo.